João está aqui que buscando o amor da sua vida, não? Bueno, amor, tampouco. Estou a buscar uma mulher das que tens aqui, uma mulher pneumática, uma mulher, como te diria eu, uma fêmea. Não sei, bueno. Tudo que te, material que tens aqui, gosto, gosto de tudo. Por se alguém não sabe, João Simões, pois citou-se já que as três pretendientes que temos hoje aqui, plasticosas e... João, temos as imagens, desses encontros com cada uma das aspirantes. Está bom. Está preparado, João? Eu sim, eu estou mais que preparado. Não sei se está preparada a Galiza para ver estas imagens. João, quem foi a primeira, João? É, ainda que me mates agora mesmo, não sei. Se tiver que apostar... Confirmo-te eu, João, foi Shaila. Shaila foi. Sim. Sabes qual é Shaila? Sim, creio que sim. A que põe Shaila aqui, não é?